tudo bem? Como é que você tá, Olha, bom, que isso, gente? Eu fui instruído a ler o que tem aqui dentro. Desculpa, vou começar de novo. Se estão lendo isso, é porque aceitaram o meu convite. E se aceitaram o meu convite, aceitaram também o desafio que eu tenho para cada um de vocês. Eu continuo me perguntando por que está tudo sendo escrito em primeira pessoa, porque quem é a pessoa? Mas, em todo caso, vamos lá. A gente vai descobrir. Eu acho que quem organizou isso daqui foi um chefe muito do faceiro, que está botando a gente para trabalhar, mas não está aqui, não. Como sabem, cada ceia de Natal reúne suas próprias tradições. Na minha, todos cozinham, todos palpitam e todos participam do amigo secreto rouba-rouba. O que é um amigo secreto? Rouba-rouba, eu já brinquei, é bom. Você peça, você vai lá e escolhe. Você escolhe o seu presente, se eu não gostei eu posso roubar do amiguinho que pegou antes. Não, eu mato um cara. Você tá brincando? Eu ganhei um presente, o cara ganhou uma banana, eu ganhei um carrinho, o cara troca a banana pelo cara. Sempre dá briga pela caixa de cerveja. Olha, eu não tenho a menor ideia quem organizou essa cena secreta, eu só sei que eu quero dar uma surra nele. Vocês devem escrever num papel a receita que adoram fazer na ceia de Natal. Né? Vocês botaram aí, não? Todo mundo. Eu botei a minha receita. Tem quatro. Receita. É o nome da receita. É a receita, doido. Ah, tá. É o nome da receita. Tá doidão. Doidão. Seja esperto. Depois do sorteio, você poderá roubar a receita do coleguinha, caso ele pareça mais apetitosa que a sua. É ruim de ser mais apetitosa que a minha. Pronto. O cara é um pouco metido. Não, a minha é melhor. Feito isso, é hora de fazer o prato que foi parar nas suas mãos. A gente se vê na ceia. Caprichem nos quitutes, pois meu apetite é grande. Meu chefe. Eu pensei de primeiro assim no nosso Maravilha, no nosso Claude, mas depois já veio o Olivier, a Rita, o Felipe, já passou, todas essas pessoas já passaram pela minha cabeça. Eu vou ter que falar as mulheres mesmo, mas claro, eu queria pegar antes, pra garantir o meu, mas... Eu tô vendo que vai sobrar um pra mim, né? Vai sobrar um pra você, porque eu vou tirar as coisas. Gente, sério. Tá bom. Ai, vamos lá. Vai, pega o seu, vai. Pode ver? Peraí. Fala aí, Rô. Pecan pie, é isso mesmo? Eu tô na dúvida, porque eu gosto muito de pecan. Tô na dúvida se eu troco. Salada de bacalhau. Troco com você! Tá tudo bem. Você foi o primeiro a falar que não ia fazer doce no seu contrato. Então, mas quando quando vem um doce desse, né? Mandou um contrato especial. Não é pecan pie, mas é que quando... Ceia que é ceia, tem que ter sobremesa. É mensagem do chefe. Já imaginaram a Bela fazendo um lombo ou o André fazendo um doce? Não, não importa. Acho que podia ter isso. O cara não aparece, não fala quem é, ainda quer me sacanear, não vai. Eu tava com uma suspeita de uma pessoa, mas agora acabei de trocar pra outra e eu acho que é a Rita. Que pela pegadinha, né? De me pegar de surpresa, assim. Rita Lobo. Rodrigo, pronto pra colocar a mão na massa? A cozinha tá à sua disposição. Hora de descobrir com os quais ingredientes e utensílios você pode cozinhar. Onde estão as coisas? Eu fui o último, aí na hora de cozinhar eu sou o primeiro. Eu? Por quê? Bela, o que você fez? Bela? Que receita é essa, meu? Meu Deus, o que eu vou fazer com isso aqui, gente? É uma salada de bacalhau, é isso?